E agora eu convido você, que ainda não conhece, para conhecer a Visage Hospital de Olhos aqui de Presidente Prudente, que completou agora em agosto 19 anos. Vamos ver? E hoje nós estamos aqui na Visage Hospital de Olhos, de Presidente Prudente. Vamos conversar com o Dr. Cláudio Vieira, oftalmologista, que sempre está conosco, tirando todas as suas dúvidas. Boa tarde, Dr. Cláudio. Boa tarde, Maíta. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. É uma alegria. Bom, a gente está aqui hoje pela questão de que agora em agosto, quantos anos a Visage completou? A Visage completou agora 19 anos. 19 anos? Sim. Nesse lugar, nesse mesmo lugar? Não, nós estamos aqui há 10 anos. Há 10 anos. E na outra clínica menor, há mais 9 anos. Doutor Cláudio, fala um pouquinho pra gente. A clínica é simplesmente linda. Tudo o que vocês realizam aqui na Visage? Bom, na realidade a Visage é um hospital de olhos, né? Ele era uma clínica que se tornou um hospital de olhos, credenciado junto ao Ministério da Saúde. E nós temos todas as áreas da oftalmologia. Nós temos retina, córnea, catarata, segmento anterior, posterior, oftalmopediatria, nós temos visão subnormal, nós temos transplante de córnea, todas as cirurgias relacionadas à oftalmologia nós temos aqui no nosso centro. Transplante de córnea transplante também? Transplante de córnea, nós somos hoje, se não falha a memória, uma das poucas da região que faz transplante de córnea em serviço particular. Olha só, o espaço físico aqui, vocês têm 3 andares? Nós temos 1.600 metros. São 3 andares, sendo 2 andares com consultório e salas de exames e 1 andar só para o centro cirúrgico. Temos 2 estacionamentos que para tentar auxiliar os pacientes da melhor maneira possível. Doutor Cláudio, e de quando vocês iniciaram para agora, tá? O que tem de novo aqui? Bom, a medicina tem evoluído muito rapidamente, a oftalmologia é uma das áreas que mais evoluiu, né? Hoje nós temos a tecnologia do laser que nos ajuda em quase todas as cirurgias. Na realidade, nós temos uma tecnologia que a gente fala que é 100% laser. A cirurgia refrativa, cirurgia da miopia, da hipermetropia, do astigmatismo, até a presbiopia, a gente faz sem lâmina com o Phantom Laser, que é um dos lasers mais modernos que nós temos. A cirurgia da catarata mesmo, com o Phantom Laser que nós temos, V8, a gente consegue fazer uma cirurgia de catarata com o laser, depois aspira esse núcleo e implanta a lente. Além dos lasers para retina, os lasers para outras áreas da oftalmologia, o tratamento da cirurgia plástica que vem evoluindo muito na oftalmologia, na plástica ocular, né, não na plástica facial, e muitos desenvolvimentos tecnológicos vêm chegando a cada dia. Tudo isso, todas essas cirurgias são feitas aqui no centro cirúrgico? Todas as cirurgias da área oftalmológica e também áreas de cirurgia plástica, por exemplo, dermatologia, são feitas no nosso centro cirúrgico. O centro cirúrgico tem uma estrutura, são 3 salas, tem sala de repouso, sala de observação, tem toda a estrutura de um centro cirúrgico de um hospital, porque nós somos, na realidade, um hospital dia. Visage, então, hospital. Isso. Hoje a Visage é o único serviço que atende as emergências de todos os outros hospitais. Então, os hospitais privados da cidade encaminham as emergências oftalmológicas para nós. Maravilha. E o paciente, todo paciente, em qualquer cirurgia, volta para casa? Não dorme? Normalmente, pacientes que têm cirurgia com anestesia geral ou sedação, fica aqui mais ou menos umas 4 horas. Depois já vai para casa. Bom, mais uma vez, obrigada pela participação e parabéns por todo esse sucesso que é a Visage Hospital de Olhos. Obrigado. Eu agradeço primeiramente a Deus por tudo que tem feito na nossa vida, toda a nossa equipe, de todos que trabalham comigo desde os 19 anos, desde quando nós começamos. Um obrigado aos pacientes e a todos que passaram aqui na Visage. Parabéns mais uma vez por Dr. Cláudio Vieira e para toda a equipe da Visage Hospital de Olhos.